Aí pessoal, preste atenção que o negócio vai ser muito rápido aqui, hein? Se piscar, vai perder. Preste atenção. Opa, lá vem, lá vem. Já foi. Já foi. Vamos voltar e ver direitinho isso aí. Bem, vamos lá, vamos lá. É, esses leopardos estavam se preparando para acasalar. E do nada apareceu uma impala, veio voando. Não sei se ela veio fugindo de outros predadores ou se se atrapalhou ali com as luzes, né, dos carros. Pois bem. Cara, o que mais me chama atenção é o leopardo, ó, que tava em cima, ó, já ia começar o coito, só que aí ele vê o barulho da impala vindo, pula, já pega de imediato ela assim, ó, já pegou e tá, subiu na árvore e é isso aí. E ela é tão rápido, é tão acostumado com mudanças que ia comer uma coisa, agora vai comer outra. Instantaneamente mudou o prato da noite do leopardo. É isso aí, pessoal. É bom que ele vai ganhar mais força e depois volta com mais vigor. Dá-lhe, leopardo.